Olá, chegando de mansinho aqui com vocês para a nossa aula 47.2, falando sobre interpretação textual, beleza? Com vários gêneros textuais. Vamos lá? Começando? Temos aqui o seguinte, amado, ó. Leitura e interpretação de textos variados, né? Nossa revisão de conteúdo. O que é importante, né? Para a gente fazer uma boa interpretação. Nada mais, nada menos que a gente tem que ter a leitura. Por isso que é muito importante a gente ler, né? Todo tipo de texto, tá bom? Não importa. Então, a importância de ler. A leitura nos ajuda a melhorar a compreensão. Por isso, não podemos resolver questões de interpretação de texto somente no achismo. E quais são as dicas, né, que a gente deixa aqui para você melhorar sua interpretação? Primeiramente, lê todo o texto pausadamente. Releia o texto e marque todas as palavras que não sabe o significado. Veja o significado de cada uma delas no dicionário e vai e anote, né, vai fazendo as anotações. E o que mais? Elabore uma pergunta para cada parágrafo e responda. Questione a forma usada para escrever. Faça um novo texto com suas palavras, mas siga as ideias do autor. Tá certo? Você vai fazer um novo texto, mas seguindo a ideia do autor. O que mais aqui, né? Leia mais. Ler, ó, segundo... que a mensagem, né, que Victor Hugo deixou. Ler é beber e comer. O espírito que não lê emagrece como o corpo que não come. Porque a leitura quer dizer que é a hidratação, é o alimento para o nosso corpo. No caso, para a nossa mente. Tá bom? O homem que não lê bons livros não tem nenhuma vantagem sobre o homem que não sabe ler. Não adianta você, né, pegar, querer ler coisas que não tem nada a ver, tá bom? Tem que ler bons livros. E para Monteiro Lobato, nós temos o seguinte, quem não lê, mal ouve, mal fala, opa, falando, falou até minha voz, e mal vê, tá certo? Quem não lê, para Monteiro, segundo Monteiro Lobato. Quem não lê, mal ouve, mal fala e mal vê. Então, ó, vamos refletir aí, né, essa questão da leitura. Importante é fazer leitura. E nós aqui, né, no primeiro ano, já estamos, né, com esse hábito de leitura, porque nós temos nosso clube de leitura que você, se você não tiver a obra que a gente indica, você pode pegar um outro livro e fazer a leitura também e trabalhar, tá certo? Importante é não deixar de ler e participar do clube de leitura, beleza? Então, terminando por aqui, daqui a pouco eu retorno com as nossas atividades. Até lá! Olá, amadinho! Estamos de volta para o nosso momento Tirando Dúvidas, resolução de atividade de sala. Então, agora esse momento é para treinar mesmo, treinar geral, beleza? Trabalhando vários gêneros textuais. Então, vamos lá? Começando lá com a nossa primeira questão. Nós temos aqui, né, relatório Jorge Miguel. Senhor Superintendente, tendo sido designado por Vossa Senhoria para apurar as denúncias de irregularidades ocorridas no aeroporto de Marília, submeto à apreciação da Vossa Senhoria o relatório das diligências que, nesse sentido, efetuei. No dia 23 de julho de 1988, dirigi-me ao senhor Raimundo Alves Correia, encarregado do aeroporto daquela cidade, para que permitisse fosse interrogado o funcionário João Romão, acusado de ter furtado uma máquina de escrever Olivetti, número 146.801.
pertencente ao patrimônio do aeroporto. O acusado relatou-me que realmente havia levado a máquina para casa na sexta-feira 18 de 1988, apenas para executar alguma tarefa de caráter particular. Não a devolveu na segunda, dia 21 de março, porque faltou ao serviço por um tipo de doença. Quando retornou ao serviço, dia 28 de março, devolveu a máquina. A doença do acusado está comprovada pelo atestado que segue, anexo ao presente relatório. A devolução da máquina no dia 28 de março foi confirmada pelo senhor Raimundo Alves Correia. Expondo, conclui-se que me parece infundada a acusação. Não houve vontade de subtrair a máquina, apenas a negligência do acusado em levar para casa um bem público para executar uma tarefa particular. Foi irresponsável, não cometeu qualquer ato criminoso. Não me convence seja necessário impor-se instauração de processo administrativo. O funcionário deve ser repreendido pela negligência que cometeu e o que me cumpre levar ao conhecimento de Vossa Senhoria. Aproveito a oportunidade para apresentar em protesto da minha distinta consideração. São Paulo, 25 de julho. 1988, Cláudio da Costa. O relatório de um texto do tipo. O relatório é um texto de tipo. Vamos lá. Qual é a tipologia, né? Argumentativa, descritiva, poética, narrativa, dramática. Qual é o tipo? A característica do relatório. Esse que a gente acabou de ler. A, B, C, D, U, E. Nós temos aqui o gabarito letra D, narrativo, beleza? Então, vamos lá. Questão 2. A finalidade principal do texto é documentar oficialmente um ato irregular, discutir um tema polêmico, fornecer dados para uma investigação, orientar o superior na tomada de uma decisão e indicar funcionários passíveis de punição. A, B, C, D, O, E. Qual foi a finalidade do relatório? A, B, C, D, O, E. Nós temos aqui o gabarito letra D, que é orientar o superior na tomada de uma decisão. Vamos lá para a questão 3. Não consta ou não conta no relatório lido, né? A, uma forma de cortesia final. B, o cargo de autoridade que é dirigido. C, o relato dos fatos ocorridos. D, uma preocupação literária do autor. E, as conclusões dos atos analisados. O que não consta? A, B, C, D ou E. Nós temos aqui o gabarito letra D, uma preocupação literária do autor. Amados, agora vamos para mais uma questão, que agora é a 4. Nós temos aqui um trechinho, né, da poesia de Casimiro de Abreu, romancista da segunda geração ultrarromântica. É isso? Não é Casimiro? É, não, Adinha. Então, nós temos aqui, ó. O anjo dorme aqui na aurora apenas, disse adeus ao brilhar das açucenas. Em ter da vida levantado o véu. Rosa tocada do cruel granizo, cedo finou-se num infantil sorriso, passou do berço para brilhar no céu. Aí você tem aqui, né, Casimiro de Abreu. Marque a alternativa que indica o tema. Qual é o tema desse trecho aí? Fala do nascimento de uma criança? Fala da inocência de uma criança, fala do sofrimento pela morte de uma criança, de a morte de uma criança e o apego do autor por uma certa criança. Então, você volta ao texto, ó, o anjo dorme aqui, na aurora apenas, disse adeus ao brilhar das açucenas e tem uma vida levantado o véu. Rosa tocada do cruel granizo, cedo finou-se no infantil sorriso, passou do berço para brincar no céu. Então,
O que que diz aí? A, B, C, D, O, E. Qual é o tema? O tema fala da morte de uma criança. Gabarito, letra. E por que que eu falo? Não, passou do berço para brincar no céu. Ó, aqui temos as dicas, né? Granizo, né? Dorme aqui no granizo. Disse adeus ao brilhar das açucenas. Beleza? Então, por isso, gabarito letra D, que é a morte de uma criança. Amadinhos, vamos treinar para o nosso Se Liga no Enem. Temos aqui uma letra de uma música. Lembrando que o Enem adora trabalhar letra de música, adora trabalhar tira, fragmento de obras literárias, por isso que é necessário saber as características de cada um. Quando eu vou analisar poema, textos literários, aí você vai ter que ficar ligada em qual a função predominante de cada. Então, vamos lá, considera o texto a seguir. É Assumpreto, Luiz Gonzaga. Tudo em volta é só beleza, sol de abril, mata em flor. Mas o Assumpreto, cego dos olhos, não vendo a luz, ai, canta de dor. Mas o Assumpreto, cego dos olhos, não vendo a luz, ai, canta de dor. Talvez por ignorância, um ardal das pior. Furar os olhos do Assumpreto. Assumpreto, velho, sorto, mas não pode avoar. Mil vezes acima de uma gaiola, desde que o céu, ai, pudesse olhar. Mil vezes acima de uma gaiola, desde que o céu, ai, pudesse olhar. Assumpreto, o meu cantar é tão triste como o teu. Também roubaram o meu amor, que era a luz, ai dos olhos meu. Também roubaram o meu amor, que era a luz, ai dos olhos meu. Então, isso daqui, se você quer saber como é que é a melodia, é só clicar aqui no link, né, da letra e você lá e você vai encontrar, tá certo? A música Assumpreto de Luiz Gonzaga. A respeito da tipologia e da linguagem utilizada nesse fragmento, é correto afirmar que se trata de um descritivo em que variantes linguísticas ocorrem no nível sintático, bem injuntivo, destacando o uso da linguagem formal, C, descritivo com realce ao uso da linguagem conotativa, D, narrativo com predomínio da linguagem coloquial, E, expositivo em que ressai uma variedade linguística regionalista. Então, amadinho, A, B, C, D ou E. Presta atenção, ó, descritivo, no nível sintático. Injuntivo, tem certeza que é injuntivo? Vai dizendo passo a passo como que se faz, dando informações. Descritivo, que faz um realce ao uso da língua da linguagem conotativa, da linguagem figurada, ou narrativo, com predomínio da linguagem coloquial. Ou expositivo, que ressai uma variedade da linguagem regionalista. A, B, C, D, O, E. Nós temos aqui, né, na letra D, narrativo, com predomínio da linguagem coloquial. E aqui a justificativa, tá bom? Relata o sofrimento de um pássaro cujos olhos foram mutilados para que passasse a cantar melhor. O texto é, portanto, de caráter narrativo, marcado por uma variedade linguística coloquial, que caracteriza a identidade nordestina brasileira, percebida, por exemplo, em olhar em vez de olhar e roubaram em vez de roubar. Beleza? Tá aí a justificativa. E agora, amadinhos, nós vamos para aquele nosso momento tão esperado, né, que é o clube de leitura, tá? Estou recebendo bastante, né, agora as fotos de vocês, né? Foto no pátio, foto na biblioteca, né? Na frente da escola, entendeu? Todas lindas. Então, nós estamos falando da unidade 2, que é a marca de uma lágrima, de Pedro Bandeira, né? Um livro infanto-juvenil que foi publicado em 1985 pela Editora Moderna. A menina se vê encantada por um primo que não via há anos e mergulha no conflito interno. Mais um para ser exato. Sua melhor amiga, Rosana, começa a namorar seu belo primo. Aqui, ah,
trechinho lá do que ela escreve. Ah, tormento que eu não posso confessar. O que eu escrevo é a verdade. Eu não minto. Eu declaro tudo aquilo que eu sinto. E é a outra que tens. Teus lábios vão beijar. Essas são as escritas, né? São as palavras de Isabel quando está desabafando nas cartas. Não é mesmo? É isso aí. Então, a leitura é maravilhosa. E essa imagem aí marca bem, né? Um olhar pensativo, um olhar que está sofrendo e não pode expor esse sentimento. Olha que conflito. Então, amados, vocês já sabem da história. E vamos aqui à escola Emburana, da Credit de Paraná, da professora Rosaneia, os amadinhos aqui, ó, todos aqui, uns fazendo pose, olha aquele bonezinho de tela, mano, olha só, que todo mundo tem até uma participação de um bebê aqui, participação especial, tá bom? Um forte abraço para a turma da escola Emburana, primeiro A, da Mediação Tecnológica da Credit de Paraná, professora Rosineia. Temos aqui mais outra escola, a Escola Mafalda Rodrigues, da CRE de Ariquemes, professor Zias Rodrigues, a sua turma de primeiro ano, tá certo? Lá no cantinho da leitura, ler é viajar sem o quê? Aí não deu para ler, amadinha. Então, ó, olha só, ler é viajar sem, aí eu não entendi, tá certo? Então aí o professor Ozias, obrigada pela participação, pela sua participação, né? Sua e dos amadinhos também. Agora nós temos também a escola Walter José Zanella, extensão Moacir Caramelo, Chupinguaia, a professora Adriana, aqui com a turminha. Professora Adriana, com a sua turma da escola Walter José Zanella, tá certo? Muito obrigada, amadinha. Um grande abraço aí, beleza? Então, vamos lá. Agora para o nosso pensamento do dia. Nós temos o seguinte, estudar é a fonte da juventude. Quanto mais estudo, mais necessito de conhecimentos, tá certo? Aqui uma frase motivadora para cada um de vocês, beleza? Amados, terminamos. Muito obrigada pela companhia de vocês e até a próxima.